Olá pessoal, tudo bem? Vou apresentar para vocês aqui a lavadora de copos da Netter, né? Essa lavadora é um excelente investimento. Ela lava 30 copos por minuto. Vou mostrar para vocês o funcionamento dela, para você ver o quanto é interessante para ter no restaurante, no hotel, no comércio de vocês, beleza? Abastecemos com 10 copos aqui. Você gira, ela já vai estar lavando, tá? Você pode completar mais copos aqui. Completamos o copo, 20 segundos ela vai bater, vai lavar, né? Tá entrando o detergente, né? Ela parou aqui, nós vamos colocar mais esses copos para lavar. Ela já está enxaguando aqui também, então ela está lavando essa próxima leva e está enxaguando aqui. E aí a gente pode completar também mais copos, né? Completamos aqui com mais uma leva de copos. Lavou, enxagou, a gente já pode girar aqui. Já está lavando mais, esses aqui já estão limpos. Então pode colocar isso aqui de volta. E assim a gente pode ir reabastecendo. Beleza, pessoal? Quiser conhecer, entre em contato conosco, venha até a nossa loja. Obrigado.